Eu sou o Vitor, este é meu canal VerveBest Games e seja muito bem-vindo a mais um vídeo. E galera, se você veio por este vídeo, então você já sabe o que é a Vulcano, já é cadastrada e ou está tendo interesse de conhecer ou saber um pouco mais sobre ela. Sim, é verdade, eu já peguei dois prêmios nela. Um foi um Redmi 3S e um foi um cupom aí de um site que pra mim não fez diferença nenhuma. Essa é a verdade, eu peguei só pra pegar. Bom, e dessa vez, galera, o mês de dezembro passou e eu fiquei de as férias. Eu não gravei pra vocês, vídeos aí estão saindo, são meio antigos, eu sei. Mas hoje eu tô voltando a fazer, já é janeiro. Feliz ano novo a todos vocês. Dia 10 tá chegando, o grande sorteio aqui do canal. Eu tô fazendo um sorteio de um Redmi 4X, mas eu já expliquei isso no outro vídeo. E depois de amanhã tem mais um vídeo explicando também pra galera aí que tá atrasada, ainda não pegou pra participar do sorteio. Mas enfim, é verdade sim, eu peguei mais um prêmio e foi um Redmi 4X, mano. Igual esse aqui que tá aparecendo no print pra vocês. Mano, eu peguei este celular e, cara, será que vai chegar? Essa é a realidade, porque a Vulcano, ela envia. Mas como é presente, é coisa grátis, o Brasil ou retém e despacha de volta, ou segura muito. Quando é coisinha, algumas coisas eles passam, algumas coisas travam. Eu tenho gente que pegou aí um fone da Monster, não chegou até hoje. Tem gente que pegou Asus, computador da Asus, né? Tem até fone de ouvido, já teve gente que não chegou. Ou demorou tipo uma coisa grotesca para chegar, tá ligado? 5 meses para chegar um fone, ou um power bank, 7 meses. Então é bem bizarro. Mas ainda não chegou, vão fazer 8 fucking meses. Eu peguei em maio o Redmi 3S. Mas aí eu peguei assim o Redmi 4X. Como vocês podem estar vendo aí, novamente. Em dezembro eu peguei ele no restock. Peguei, fui muito feliz. E aqui alguns prêmios da galera que pegou. Esse pegou essa camisa, iPhone, também rolou iPhone, rolou alguns outros produtos que vocês estão vendo, desculpa se eu não decorei de todo mundo, mas foram esses aí que rolaram. Então assim, são muito tops os prêmios da Vulcano, porém às vezes eles não chegam ou demoram muito para chegar. Eu não tenho esperança do meu Redmi 3S chegar. Se chegar, graças a Deus, vou agradecer muito a Vulcano, porque é, claro, um celular, mas assim. Até então, nem notícia, nem nada. A Vulcano, infelizmente, está com alguns problemas, galera, de envio. Eles estão demorando muito para enviar. Tem prêmio de agosto do ano passado, agora, perdão, que ainda não foram enviados. Então, assim, eu não sei o que está acontecendo. Eles não respondem e-mail, não respondem Facebook. Mas a gente tem um grupo aqui na descrição. Você pode estar entrando para tirar suas dúvidas e fazer parte. A gente avisa os restocks, fecha as missões e tudo mais. Tudo certinho lá, beleza? Então, galera, é isso aí. Eu estou sorteando sim um Redmi 4X, mas com alguns porém. Se você quer participar do sorteio, primeiro link da descrição aí para vocês participarem do sorteio. Tá muito top. Corre lá, se inscrevam no canal e deixe seu like neste vídeo, que é muito importante para a gente continuar crescendo aqui no nosso canal. E eu tô com alguns projetos novos aí de vlogs e umas coisinhas bem especiais, mas para isso eu peço a ajuda de vocês, mano. Quem puder e for comprador de importados e quiser algum produto, qualquer produto na GearBest, você entra por favor no grupo do canal aqui do nosso canal, na descrição, ou você vai direto no meu número que também tá ao lado do grupo. Vai lá, fala comigo que eu vou te passar o link. Por quê? O link que vocês compram gera dinheiro pra mim. Eu posso fazer mais sorteios pra vocês e melhorar o canal com câmera, iluminação e tudo mais. Tudo que eu ganho na GearBest é pra melhorar o nosso canal. Então, ajuda a gente aí nessa. Eu tô com essa parceria aí com eles. Agora eu sou associado da GearBest, beleza? Então era isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Obrigado a todos vocês que assistiram até aqui. Se você gostou do nosso conteúdo, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreva no canal. Até a próxima e fui!